Gente vai pro chão. Outros categorias, 50 de jogada. Já vamos para a sequência, vem aí, Fernandinho. Presta atenção aí que vem acelerando. Já vamos acompanhando por aqui. Já vamos acompanhando por aqui os pilotos categorias 50 cilindradas. Na sequência, vamos. Olha a disputa pela primeira posição. Olha a disputa pela primeira posição. Primeiro colocado que vai passando por aqui. Já vamos acompanhando. Já vamos acompanhando os pilotos da categoria. Os pilotos aí da categoria 50 cilindradas. Thank you.